Amizade combina com bar. Que combina com fazer a escolha certa, que combina com ingredientes selecionados, que combina com petisco, que combina com tacada perfeita, que combina com garçom que tem sorte, que combina com diversão, que combina com cerveja vindo pra sua mão, que combina com paquera, que combina, adivinha, com o quê? Com Itaipava combina com tudo e é sem comparação. Itaipava combina com tudo, principalmente com você. Se for dirigir, não beba.